problema da questão da energia, né? São valores de contas absurda, isso vem desde 2008, né? Porque era uma área, é da periferia, e aí eles trocaram o relógio, porque era uma taxa mínima, e a partir daí começou os problemas da comunidade. Valores assim em torno de R$200, tem gente com um cômodo, né? Pagando 200, 250 reais, 300 reais. Outras pessoas, o meu caso mesmo, aqui nós somos em 5 pessoas, não fica pessoas em casa. Eu cheguei a pagar R$ 197,00, aí de 2012 parcelaram a minha conta 4 mil e pouco em 60 vezes, mas assim, eu pago a parcela e aí vem a conta também no valor de 100 e poucos reais para eu pagar. Então, eu me sinto atingida por esse modelo energético.